Olá, acabo de chegar e vim para cobrar os bilhões que emprestei. Dá cá e põe aqui na pasta, porque há muito se gasta e para onde ele vai é que eu não sei. Olá, a Troika somos nós e temos um contrato que vos demos para assinar. Já está falado e combinado com o nosso bem-amado, querido Vítor Gaspar. Olá, a velha esteve cá. Olá, é melhor pagar já e não ter complicações. Pois é, e o vosso coelhinho? Olá, saca-vos o dinheirinho e aos bancos dá milhões. Olá, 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 a Merkel está danada, diz que não dá mais nada, que vocês comem demais. Olá, pois é, já chega de hospitais, há doenças demais e faz-vos bem andar a pé. Olá, hi. Acabem com a escola, joguem mas é à bola. Olá, que é o que sabem fazer. Olá, bonjour. Dá cá, põe aqui dentro já as reformas, subsídios, trabalhem até morrer. Tens que cumprir a austeridade, sempre a pedir fatalidade, para toda a eternidade, murmurando cumprir. Amém. Tu tens que emigrar para trabalhar, vai para Angola, vai para o Dubai. E leva a tua mãe, e leva o teu pai. Olá, hi. Tens que entregar a casa, vão-te cortar a luz. Já está, não vai gastar EDP. Olá, oh, o Sócrates, o Sócrates já se vê. Voltou para Portugal e está na RTP. O Portas, pediu a demissão, irrevogável decisão, mas o Pedrinho não aceitou. Voltou, não houve salvação. Por Portas e Travessas anda tudo às avessas. A loira que manda na justiça é muito irritadiça, mas tem um bom salário. Vais ver, se a justiça é mulher, vais ficar a dever. Quem paga é o bastonário, quem paga é o bastonário, o bastonário. Seguro que não é mal em duro, quem se visto no apuro para o coelho caçar. Eu falo, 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 e nunca mais se cala, mas o outro não se rala e obriga a pagar. Todos têm que pagar, todos têm que pagar, pagar já para a semana. Fui roubado, fui assaltado, fui espoliado, devo 1 milhão, até me tiraram o Portugal do coração. Ai, sim. Oh, você não é o Maomé de... Alá. Alá, então se Alá vem cá já. Ai, desculpa, sim. Eu não tenho... Pernil, ouvidas em Dubai. Vai, vai. Mas eu não me importo. Eu estou no teatro. Se estou no palco, sinto-me um rei. Tenho tantos nervos que só eu sei. Faço da vida uma canção e vento a luz na escuridão. Efeitos! Luz! Teatro! Nasci ator, ator vou ser, e deste sonho não desisti. Estar no teatro, mas que prazer, a minha vida está toda aqui. Música, beleza. Vou fazer uma revista, grande revista portuguesa. Muita música e luz. Quero cantar, quero dançar. Muito público rindo, toda a gente aplaudir. A revista vai começar.
orgulham do meu obelisco. Do centro dos restauradores ao turista, o arpisco. Eu sou Lisboa moderna. Não há quem não me conheça. Tenho o CCB do Berardo que não me sai da cabeça. Para celebrar o Abril, alguém me pôs isto aqui. Mas o raio deste obelisco está sempre a fazer xixi. Pedaços de pecado são bonitas para caraças e gostam de ouvir o fado. Fazer vista, sou o palco cantor, desde a vedeta à corista, todo o teatro vibrou. Abraço e paixão, subiu à cena a magia, a graça, a poesia da nossa canção. Marchas guitarradas, vielas pintadas, tudo para um baito pular. Tudo cantoa, voz de Lisboa, saio para a lua cantar. O fado nasceu, o palco cresceu, é hoje o rei da cidade. The fado was born, grew up in the theater. Now he's the king of our town. It is not yours, it is not mine. It belongs to the people in the south. O fado nasceu, o fado cresceu. É hoje o rei da cidade. Ele não é teu, nem sequer é meu. Que se passa e gozar os figurões, que para nossa desgraça estamos cheios de aldrabões. Ah, mas que pouca sorte, vim parar ao teatro, escabelturou na prisão, vim parar às portas de Santo Antão e agora dou de caras com João Leão. Como está, doutor Isaltino Moraes? Não é só obra, não está embargada. Ele não paga nada a mim, paga o meu sobrinho, que é taxista na Suíça. Mas o senhor mesmo da prisão vai continuar a dirigir a câmara? Claro que se oiras, não pode parar. Ah? Está aí a polícia, o Berlim. É o artista português. Na revista à portuguesa, não pode escapar nenhum. Porque a malta anda tão tensa que ainda arranja um 31. Numa revista é preciso fantasia, bailarinas e coristas, números de magia. Fora de cena, quem não é de cena. E para esquecer a miséria, corpo de baile. Bastidores, há nervos e medos, intrigas, há invejas, intrigas, segredos, colegas e críticas. E numa grande revista é preciso uma super artista que faça o povo vibrar, portuguesa e bem popular. Que seja mulher e menina, Marina. Que seja famosa e divina, Marina. Que seja elegante e janota, Marina Mota. Vim sempre a acelerar, veloz que nem uma chama, tinha pressa de chegar. Boa noite, Puritiana. Mas aqui os meus amigos, meu público, minha gente, divirtam-se, riam comigo, para a vida andar para frente. Ser atriz e ser fadista é da minha natureza. Vou fazer uma revista à grande e à portuguesa. Música cantou.
passos que eu já tinha de fazer uma revista, de pisar o palco, de sentir as tábuas, de sentir o público aqui, à minha frente. Quando eu olho para vocês, eu lembro-me que me estreiei com o Salvador. Depois trabalhei com o Henrique Santana, com o Carlos Cunha. Bom, com esse até me casei. Mas enfim, depois atravessei o oceano. Atravessei-o dos pés à cabeça. Ah, cheguei ao Brasil, que sensação! Mas a revista portuguesa, levei-a no coração. Revista, revista, uma festa com fantasia. Revista, revista, grande noite de humor e alegria. Revista, revista, a orquestra já ouve-se tocar. Revista, revista, grande noite de humor e alegria. Revista, revista, a orquestra já ouve-se tocar. Revista, revista, é Lisboa no palco a cantar. Ora, aqui estou eu de novo, fresca e airosa, mas esta vez com o Marquês de Pombal no meu leque e duas rotundas que o Costa me pôs à cintura. Ai, malandreco! Pois, querida, eu que trago aqui o pavilhão atlântico que foi vendido ao Montês sem me darem cavaco. Ah, mas valeu a pena, porque agora já é o meu arena. Pois eu até ando estressada com a confusão que vai na Avenida da Liberdade. É faixas para cima, é faixas para baixo, é faixas ao meio, voltas e voltas, e volta tudo ao mesmo. Ai, filha, estou toda poluída, surda, vesga, tonta. Eu nem sei como é que estou aqui neste palco, tão sorridente e bem disposta. Uma revista portuguesa tem que ter duas boas chefes de quadro. E para boas, estamos cá nós. Já tenho um fã. Mas falta aqui o Zé, o nosso querido Zé Pudinho. Austeridade? Toma! Desemprego? Toma! Impostos? Toma! IVA? IRS? Recessão na fonte? Porra, que eu até dormi e faço manguitos! Ai, pobre Zé! Quem te viu e quem te vê? Então, tu eras um rapaz tão forte, saudável, entroncado! Oh, menina, estou todo entroicado! Olha, estou com o rating todo em baixo! Já levei tanta bufetada, tanto murro, tanto pontapé, tanta chapada, que acho que já não aguento mais! Mas há banqueiros que afirmam que tu aguentas! Ai, aguentas! Ai, aguento, aguento, até que um dia arrebento! Tem calma, Zé! Ainda vão dizer que a culpa foi minha, ai, que eu não tinha nada que ver acima das minhas possibilidades, hein? Que não tinha nada a comer bifes e que viera fechar a torneira para lavar os dentes como os filhos da Isabel Choné. Quem? A Isabel Choné, a banqueira da fome. Ah! É. É minha colega? É, que eu também sou banqueira. Também tenho fome. Também és banqueiro, Zé? Fechou, tenho aqui este banho com quichinete. Quichinete? Chinelo, vá. Ah, mas na 10ª avenida mais cara do mundo, hein? Entra a parva. Quem? Eu? Não, menina, a loja, penso que é parva. E a Armandi? Ai, Costa, Costinha, tu não me cobres em mim por esta casinha. Mas o ministro Macedo, o da polícia... Aquele que arregala muito os olhos. Disse que tu eras uma cigarra caloteira e preguiçosa. Ai, menina, já me chamaram tudo. Piegas, lixo, suíno... Só faltava mesmo esse gafanhoto chamar-me inseto. Minha gavi esta. Um inseto sem valor pousa com a mesma alegria na careca de um doutor como em qualquer porcaria. Ai, grande poeta é o Zé. Ah, mas não te nerves, querido Zé. Tu és sereno. É, até ver. Paciente. Até um dia. Brando. Até crer. Inofensivo. Eu até os comia. E o meu pai, Bordal Pinheiro, se fosse vivo, é que lhes cantava. Desenhava-os a todos a mamar nas tetas da porca da política. Ah, grande Bordal, isto agora só estalo. Não te nerves, Zé. Ai. Se vives mal, se estás desempregado, é para teu bem. É para ganhares o respeito dos estrangeiro que te emprestou tanto dinheiro. Oh, menina, por este andar, muito mais há de emprestar, hein? Ai, dinheiro emprestado anda mal parado. Oh,
dinheiro emprestado foi para o outro lado. Hã? Assim que ele vir veio, mas eu não o vi. Em terra de cegos, quem tem olho é rei. Ah, e em terra de reis, quem é cego é o olho. É, e para eu entender meia palavra basta, que são sempre os mesmos a comer e o Zé Povinho é que gasta. Mas tu não sabes o que é a austeridade? Ah, tu não sei, ó. Vamos lá ver se não sei. A austeridade é quando o Estado nos tira o nosso dinheiro para pagar as suas contas, até deixarmos de ter dinheiro para pagarmos as nossas. Ó Zé! Diga! Zé! A solução está na exportação. Exporta suportas. E os pastéis de Belém? Olhem já agora as cavacas também. Olha. Eles agora até nos deram outro docinho. Vem outro docinho, uma ova. Aos 107 anos dão-te a reforma. Já tu estás com os pés para a cova. Toca animados, choramingas. Oh, menino, eu até sou muito duro. Olha, para choramingas, já basta o totó seguro e vou lhe dizer a oposição que ladra. Não morde. E o seguro morreu de velho. É, o seguro se não se apressa ainda encosta se lhe atravessa. Ai, oh Zé, há muita vida para além do déficit. Ah é, menina? E há muito déficit na minha vida. Hã? Andore. A mim já ninguém me dá crédito. Tenho déficit de ternura, carinho. Hoje, o Zé Povinho é um sem-abrigo. Já durmo enrolado nesta manta velha que alguém me trouxe numa noite gelada. Adormeço num banco da Avenida da Liberdade, com feridas nos pés, as mãos e a boca arrebentadas pelo cieiro. As pessoas passam e já não me olham. Esquecem-se que um dia eu já fui como eles. Adormeço com o estômago e os bolsos vazios, mas com o coração aquecido pelas recordações que ficaram até aquela noite em que eu era como tu, como os outros, e não parava ao pé de um sem-abrigo para ouvir a sua história. Ali, na avenida, escondido na noite escura, mãos em ferida e na alma tanta amargura, no chão que os outros pisam, meu abrigo encontrei, e sonhar já não sei. Procurar o
volta. Alegria que faz falta. Pinta na dança, há que ter esperança. Há luzes da revolta. A vida é tua, tens que sonhar. Vai para a rua, vai cantar. Camarins, o teatro é disciplina. É disciplina. E depois dizem que eu grito. Ó, Dona Irene, eu grito. Eu pelo menos nunca ouvi. Então vamos lá começar a audição para o My Fair Lady. Quantos então é que ainda falta? Ainda falta 800. Ó, oh, filha, mas isso é muita gente. Eu tenho que ir assinar programas. Mas sei. Ainda tenho que ensaiar os bailarinos, então os atores, o público. Tenho que ensaiar então todos. Concorrente 406. Pedro Passos Fedelho. Passos Coelho, minha senhora. Ah, com certeza, pode entrar. Senhor Laféria, permita-me que o cumprimente e o felicite pelos seus espetáculos. Está bonzinho. Ah, e a Laura manda-lhe um beijinho. Está bem, agora vá ali para o centro do palco, projeta a voz. Projeta. E articule! Articula. Oh, filha, não sei explicar melhor. Ai, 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 dá mal de golpe. Cantar de galo é o marido de mais legal. Fora da Rita Moço, está bem. O leiro é bom. Que bonitão. Vou desafinar. O que eu quero é cantar sempre no mesmo tom. Que canastrão! Não sei porquê o PSD não vê. Você não fica aprovado, é tudo menos senhor. Vá cantar para outro lado, quanto mais longe, melhor. E faça as pazes com o Paulo Portas e vou lá roubar as pensões às viúvas. É pai, não estou para isto. Onde é que está a minha Amarilo? É aquela que... Olha, paciência. Não dá, não dá. Fica para a próxima, está bem? Adeus. O meu sonho sempre foi fazer de Portugal os miseráveis, mas a bancarrota já ninguém evita. Vai chorar, Portugal, tu sempre foste um Viegas. Sou muito mau, dou-te um tal tal e esta bodega acaba mal. Vai chorar, Portugal! É por esta e por outras que eu não tenho subsídio. É verdade. E você vai para Massamá plantar batatas com o cavaco. Ou então vá para a Cara Não Me É Estranha cantar com a criança. Pai, não estou para isto, sinceramente. É, pai, isto é muito triste, senhor.
Isto é uma tristeza. Nós nunca temos nada. Nunca há nada. Isto é uma miséria, uma pobreza, é uma tristeza. Ah, não batem palmas. Agora não adianta. Vão pagá-las. Vítor? Gaspar? Ah, não está aqui. Já arranjou um grande tacho no FMI. Relvas volta. Estás perdoado. Silhueta mais incendiar e mais esmagar e mais arrasar e mais dominar o planetário. Ai, o peso que eu sinto. Não posso nem mexer o meu pescoço. Deus queira que isto nunca vos aconteça, senão nem se levantam para o almoço. Ai, este espanador faz-me alergia. Tenho plumas na boca e no nariz. Vou ter que descer esta horrível escadaria. Digam lá, meus senhores, que mal eu fiz. A boa zona provocante. Sim, sou eu. Sim, sou eu. Estrutural e espampanante. Rapazes, sim, sou eu. Sim, sou eu, sim, sou eu. Uma fêmea que brincar. Oh, homem, sim, sou eu. 20 vezes para ser bela, eu já fui ao piroba. Fiquei uma negricela, mas com a cara inchada. O nariz já encolheu. Eu e meu, não e meu. Mas esse peito cresceu. Laca, não e teu. Oh, para ser bela como eu, muito se sofre. Eu já pus botox e silicone em todos os cantos do meu corpo escultural. E o senhor, onde é que pôs o seu silicone? Pois é que se pôs não se nota nada. E os lifings que eu já fiz têm a epiderme toda arrebanhada. E os lipos, eu já fui chupada em tudo quanto era sítio. Já limpei estas pernas, já limpei esta bunda. Estou toda limpada. Cada um limpou o que pode. E já houve um malandro que me limpou tudo o que eu tinha. Guloso. Rapaz, ela é assim. Ai, gostam do meu sorriso? 20 dentes implantados, mais de 24 horas de boca aberta. Pudera, com tanta plástica não a podia fechar. E quando a fechei, a pele esticou tanto que o meu umbigo virou a periquita. Eu já toquei as palmas, as maçãs do rosto, o queixo, a barriga, as coxas, botox sem me despesa a cabeça. Tenho horror a rugas, ruga, ruguinha, pé de galinha longe de mim. Vai para os olhos, gacinha, jardim. O cabelo já cresceu. Não é meu, não é meu. Ruga, ruguinha, sai daqui depressa. Vai para o pescoço da Lilica Ness. O bombom endureceu. Não doeu. Não doeu, o anjo rebelo, o cirurgião plástico da estrela.
já nos cumpriu com o seu imponente bisturi. A Isabela Gerino até mandou SMS: se me roubas o rebelo, vou-te ao pelo. Rapaz, ela é assim. Ninguém me dá a idade que eu tenho. Ainda bem que não quer que me deem, quer é que me tirem. Por isso é que eu ando com rapazes muito mais novos. Ai, isto não se pode desperdiçar nada, minha querida. Ai, mas é tão cansativo. Eles são metrosexuais, são muito ativos, muito cheios de hormonas. Querem ir ao restaurante, querem ir ao cinema, querem ir ao ginásio, querem ir à discoteca. Querem ir, e mais outra vez, e só mais uma vez. E é tudo a correr, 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 a correr. Eles só gostam de correr, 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 correr. E eu sempre a correr, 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 atrás deles. Ai, eu não posso mais, estou exausta. Bem, esta marcação mata-me, credo. Ai, ai, muito obrigada. Ai, é que assim dá para descansar um bocadinho. Até pediu bater mais um bocadinho. Isso. Muito obrigada. Há 40 anos. Há 40 anos que ando nisto. Teatro, televisão, cinema, viagens, namorados e os livros. As viagens da Berrachita. A descoberta do Brasil da Berrachita. A Berrachita vai às compras. A Berrachita vai ao Jardim Zoológico. Ai, eu não posso mais. Mas porquê que não contrataram outra atriz? Volta, Rita Ribeiro, que estás perdoada! Tanto ritmo, tanto ritmo, tanto ritmo. Credo. Estou toda empenada. Reumático. A minha querida também tem reumático. Ah, então o novo já tem reumático, coitada. Pois é, como eu. Olha, só mais um bocadinho, querido, vai. Isto vai lá. Isto vai lá. Vai, vai. Mas eu ainda estou aqui para as curvas. Para as curvas e para as retas. Há 40 anos canto nisto. Oh, eu sou muito mais nova do que ela. Que essa tal Maria Vieira. Que ganita! Ela deve ter uns 60 e tais ou mais. As atrizes metem sempre na idade. Ah, Sandra Lincastre, 63 anos. Luciana Abreu, com aquela carinha não tem menos 50, fora aqueles que ela rouba. E a Marina Mota, a primeira figura. Não quer ter problemas. Aqui para nós, a Maria Vieira está gordíssima. Parece a popota. Não está assim esbelta e boazuda como eu. A minha vida pode ter muitos anos, mas os meus anos estão cheios de vida. Já não tenho por onde me esticar. Já me sinto muito alta e bem comprida. Sapatos, salto alto, ai, estão-me a apertar. Estou elegante, mas estou toda ferida. Espectadores, encontro-me no momento mais excitante da minha brilhante carreira, desde que deixei Felgueiras e abracei o jornalismo. Neste momento, vou a caminho da porta do luxuoso prédio, onde durante 2 anos de recolhimento, viveu aqui, em Paris, o grande filósofo Sócrates.
Aqui, na Avenue Foch, a Avenida dos Milionários. Mas atenção, o nosso querido exilado teve de recorrer a um pequeníssimo empréstimo da Caixa Geral de Depósitos. Je vais sonner à la cloche de la maison tout de suite. Bonjour, mademoiselle. Qu'est-ce que vous voulez? Ah, deve ser um tio que também está riquíssimo, sei lá. Que é vous? Je suis le valet de chambre de Monsieur Socrates. Ah, o valete de quê? Não percebi, desculpe. O mordomo! Credo. Je suis ici pour entrevister mon ami Socrates, qui est grand ami de ma maman. Ah, vous êtes la jeune fille de Fatima Felguer. Oui. Je vous dis la vérité. Aujourd'hui, Monsieur Socrates est à Paris et allait faire le jogging aux Champs-Élysées. Et voilà! Champs-Élysées, oh, Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez, Champs-Élysées. Ah, bravo! Ai, ainda bem que voltou, senhor engenheiro. Pardon, me inquieto, jeune fille, eu não tenho uma entrevista marcada com nenhuma anorética. A menina é uma tábua de engomar, vai-me dar licença, mas vou-lhe dar com portas na cara, com licença. Eu sou a Felgueirinhas, a filha da Fatinha, a do saco azul. Oh, meu amor! Minha querida, vês como tu cresceste. Dê cá um beijo a seu tio. Oh, tio. Mas a menina realmente está espigadosa. Ai, obrigada. E o tio, como tem passado? Porreiro, pá! E a beizinha como está? Está rica, eu sei, mas eu estou muito mais. Venha comigo. Com certeza. Sabe que estou muito feliz e bem, e de Paris hei de ir para Belém. Está feliz e está muito bem. Minha Felgueira, eu não dei autorização para de repente começar uma entrevista em direto. Pensa que está a outro, tem que pedir autorização. Deixa errar. Qual é o meu melhor lado? A la gauche. Vou para o gauche, mas sem casacos multicolores, porque eu sou um político e não gosto de cá dessas fantasias. Mas onde é que está a menina? Onde é que se meteu? Aqui, ah, está aqui. Isto aparece em jornalistas em todos os cantos. Qualquer dia até me aparece o pisca-pisca do Rodrigues dos Santos. Mas sabe, só lhe concedo esta entrevista. Sim. Porque aconteceu o imprevisto. Era para estar neste momento na Suíça a fazer ski com a minha grande amiga Angela Merkel. Oh. Mas ela deu um bate-cu e partiu a bacia. Oh, que horror. Olha, se a bacia que o bidé, paciência. É verdade. Está boazinha, está mais magra. Não é a menina atrás? Está boa. Você pode começar, por favor. Ação. Senhor engenheiro, não estava a estudar filosofia na Sorbonne? Ainda bem que me faz essa pergunta. Repare, eu fiz a licenciatura num domingo, vou fazer o mestrado num feriado e, se me correr mal, repito tudo no dia de Natal. Ah. Muito obrigado. Obrigado. Sabe? O povo tinha muitas saudades minhas. Claro, para além de acumular a venda de comprimidos, supositórios e afins para toda a América Latina, porque como bagalhães não me quiseram pagar, eu vou ter que me orientar. E repare, repare que esta é a verdadeira narrativa e não inventem mais narrativas a propósito da minha narrativa, porque eu sou simultaneamente uma lenda e uma narrativa. Não percebeste nada? Tá. Mas, no fundo, o senhor engenheiro é uma lêndia viva. Disse uma lêndia. Por isso eu provoco muitas comichões na cabeça dos meus adversários. Mas repare que toda a minha narrativa já agita toda a blogosfera. Não há rede social que não concorde que eu sou um bem-falante, sobranceiro, charmoso. Já fui, aliás, eleito o político mais sexy e mais bem vestido do mundo. É, repare nesta elegância. Oh, oh, lá, lá. E repare na facilidade que eu tenho em virar à esquerda. Oh. E a mesma facilidade em virar à direita. Oh, muito bem, muito bem. Muito obrigado.
Eu estava capaz de tirar uma fotografia em tronco nu e figurar no calendário dos bombeiros sapadores de Setúbal. Ele tem tantos ciúmes do meu corpo, não imagina. Mas voltando ao que interessa, mas agora, como sabe, estou de regresso à RTP. Uhum. Eu e a minha grande amiga Manuela Moraguedes, que, como sabe também, ambos fizemos uma plástica. Eu fiquei uma brasa, não acha? Ela ficou com carinha de bolacha. A senhora é melhor não se rir muito. A sua também não correu muito bem. Bom, mas voltando ao que interessa, no meu espaço de comentário da RTP, quem se mete, ó, bateu comigo, leva, já arrasei o cavaco, uhum. Já arrasei a Maria Cavaco, já arrasei os filhos do Cavaco e os netinhos do Cavaco também não me iam de escapar, porque eu sou um político que gosta de dar a sua opinião, só não gosto que os outros abram a boca. Oh, mon Dieu de la France, mas este homem é mais do que uma narrativa, este homem é, efetivamente, um romance. Repare que eu sou uma vítima da narrativa da comunicação social. Até o Correio da Manhã disse que eu dei um apartamento de luxo à minha mamãe, que, como toda a gente sabe, custou 1 milhão de euros. Tanto barulho para quê? É uma quantia que qualquer português ganha em 2 meses. Mesmo os reformados e os pensionistas. Eu sou vítima de uma autêntica cabala inventada por uns cabalgaduras. Há malandros, há macacos, é o que se me apraz dizer, mas eu, com a minha narrativa, hei de fazê-los todos em cavacos. Mas o senhor engenheiro continua em PEC. Tem razão. Fiz o PEC 1, o PEC 2, o PEC 3, ao quarto já não consegui ir, efetivamente. Ao quarto de quem? Se me permite, sim, eu deixaria esses assuntos para o foro da minha privacidade. Déjà vu! Déjà vu! Esteve também na minha orientação política, mas não deixaram passar. Il sono de canalha! Até a gaveta da escrivaninha do seu tio usaram para o arrasar. Fille de putain! Oh! Arrete! O mais importante é que o Orçamento Geral do Estado foi aprovado. Cortaram nas viúvas, nos coxos, nos paralíticos, só não cortaram nos ordenados e na reforma dos políticos. Essa... Olha, obrigado. Muito obrigado. Mas, meus amigos, vão esquecer tudo, com certeza, e votar no Zezinho para Presidente da República Portuguesa. Peço. De limousine, papo no velho cuisino, la la la. Paris, Paris, vou viver num castelo no luar.
Deixem-me entrar no palco! Eu sou a censura antiga, reacionária, analfabeta, sacrista, de tesoura na cabeça e lápis azul na mão. Eu cortava, riscava, até os mandava para a prisão. Pois eu sou a censura moderna, escondida, dissimulada, a fingir que sou democrata. Eu estou em toda a parte. Até estou dentro das vossas cabeças. Ai, mas falem, meus queridos, falem todos à vontade. Mas se falam demais ou me chamam de palhaça, eu abro o inquérito, instalo um processo e vai tudo para tribunal. Sim, porque eu dos pés à cabeça sou constitucional. Mas quem é que ficou na história? Nós. Nós é que acabamos com o Parque Mayer. Só há um teatro que não conseguimos destruir. Viva Maria Vitória! Mas quem... Mas quem é que tem saudades da revista? Ai, do Vasco, da Beatriz... Da Laura, do Solnado... Quem é que tem saudades da rainha do palco? Saudades, saudades da Ivone Silva! Alguém me chamou? Eu já aqui estou, mas cheia de pressa, que a sessão começa mesmo às 9:30 e o público não espera, atrasos não tolera. E a casa está cheia. Ai, Ivone, coragem. Mas a maquilhagem não está como eu gosto e eu estou tão nervosa, com medo, ansiosa e com brilhos no rosto. Oh, Ivone, para a frente que eles sentem-se sós. E tu? És a voz dessa gente que nunca tem voz. E o mais importante é que és uma atriz. Dás tudo no palco e só no palco és feliz. Oh. Ivone, se eu pudesse fazer com que voltasses, vibrante de alegria e sentimento, talvez não conhecesses e estranhasses a terra onde espalhaste o teu talento. Patifes, indosá, e bem falantes, e é tanta mentira que magoa. Está tudo tão diferente do que era antes. Nem ias conhecer esta Lisboa. A Olívia, que era patroa, pôs a máquina no prego. E a costureira empregada está no fundo desemprego. Se tu vivesses agora, verias que por aqui a esperança já cá não mora e o povo já pouco ri. Farias de polícia e de ladra, que ladrões é o que hoje em dia nos sobra. E dirias, numa rábula ou numa quadra, a verdade a brincar a quem nos rouba. A quem nos rouba o sonho, a ambição, o prazer, a força e a alegria de viver. Ivone, daqui te saudamos. Receba a nossa ovação. És sempre essa mulher que tanto amamos, com o diabo no corpo, mas com Deus no coração. Nasci já com uma virtude. Aprimorou-se ao crescer o vício da honestidade. Pensei, para que isto não mude, quando for grande vou ser agente da autoridade. E assim foi, por uns trocos de ordenado pouco respeito mereço no país da roubalheira. E o Estado, desgovernado, pôs-me a virtude ao avesso, fez-me ladra de primeira. Ora, tenho duas profissões, são completamente opostas. Ora me dou com ladrões, ou então com guarda-costas. Faço muitas confusões, ao mesmo tempo sou duas, exerço as minhas funções andando nas mesmas ruas. Sou polícia e sou ladra. Oh, que doença bipolar! Ou de serviço na esquadra, ora sai para afanar. Carteiras. Carteiras são o meu forte, mas carros eu sei abrir. E quando não tenho sorte, eu bem que tento fugir, mas qualquer coisa que eu gamo nunca me posso esconder.
Lá está o eu, que é da Bófia, prontinha para me prender. Eu juro-te, ao eu agente, que não fui eu que afanei. Podes crer, tão inocente, olhei para o chão e achei. Estás-me a dar tangas a mim. Eu sou tu e tu és eu. Está bem, então, se é assim, para que estás a ser ruim se o assunto não é teu? É que não importa a tua, a conversa não é teu. Só quando eu falar para tu é que tu fala com eu. Estou a ficar maluquinha. É que isto de eu falar com eu não é fácil de gramar. É que eu nunca estou sozinha. O outro eu, camafeu, vem-me sempre baralhar. Eu, Bófia, quis emigrar. Pirar-me desta confusão, não consegui por uma nesga. O eu ladra foi gamar o bilhete de avião. Fiquei eu mais eu na mesma. É que não lembra a ninguém. Há um dia, um gajo alto, bonzão, galou eu, que sou lei, assim debaixo de uma palmeira. Ai, estava a correr tão bem. Está lá quieto, coisinha. Ai, estás-me a fazer conta, está cegado. Mas no meio da função, o Totó adormeceu. Olha, e eu caguei, eu ladra fui-lhe à carteira. E na pá, o gajo até ressonava. Abençoado descanso. Mas o eu, Bófia, lá estava para evitar o gamão. Esquece-me. Oh, mulher, larga-me. Tá, quieta aí, ó, gatuna. Tu vê se me tens respeito ou eu dou-te com o bastão. É pá, mas eu nem sequer dei uma. Dá-me ao menos o direito a um prémio de consolação. Olha. Só vou contar até três. Depois pego no apito. Pronto, já me apanhaste outra vez em flagrante delito. Que porca, que desgraçada, isto faz-se em plena rua. Tu vai-te, mas é vestir. Olha que lata. Oh, Bófia marada, tu não vês que a farda é tua? Fui eu que mandei despir. E pronto, lá começou a torada. E o melhor estava para vir. Eu ladra a levar porrada do eu, Bófia transtornada. Fui o caminho a ganir até chegarmos à esquadra. Eu mais eu a discutir, foi assim que... Oh. Tu já me estás a arriar? Dou-te um murro no focinho, ficas a cuspir fininho. Toma, ai, não querem ver este traste. Oh, mulher, foste tu que o engataste. Tu cala-me essa matraca. Toma, lá vai-te curar. Ai, sou ladra, mas não sou vaca. E já me estás a alajar. Levas um biqueiro no cu que nunca mais te levantas. Toma. Ai, sabes o que eu faço a tu? Chegas a casa e não jantas. Hoje não calas o bico. Que bicho é que te mordeu? Deste aqui toda a torta. Ah, mas calada é que eu não fico. E se tu não fosses eu, punha-te as malas à porta. Ai, que eu estou toda partida. Ai, mais porrada eu não aguento. Raios, parta para esta vida que isto é pior que em São Bento. Minha frente que eu quero trabalhar. E não te parto um dente se tu me vens chatear. Conheço esta sacana, é o meu maior castigo. Só não me põe em cana por ti adentro comigo. Rebento-te a carola, faço-te uma costela. Se tu não dás à sola, hoje vais dormir à cela. Tu baixa a bola, não me cantes a dói-me a tola, vai bater no teu marido. Ser polícia em Portugal é uma vida lixada. Mas se a coisa corre mal, abastonada. Levas-me para a esquadra e ao fim de meia hora dizes-me, ó sua ladra, passa já daqui para fora. Eu sou uma autoridade, levas um murro na pinha. Atrás das grades, não te armes em espetinha. Mas há muito figurão, muitos reis da roubalheira, que em vez de irem para a prisão, andam para aí de terceira. Tu não sabes, ó bandida, que tens que cumprir a lei. Sabes, não estás perdida, olha que eu bem te avisei. Porque tu és um juiz, tu tens de me respeitar. Quantas vezes eu já fui espancada dessa cara. Este peixe está na fossa, para quem não rouba e não herda. Eu sei que vou para a choça e tu vai para a barda merda. Sou ladrão e sou polícia e sou ladrão. Não sei qual é a verdade, se é mentira a liberdade. Se é mentira a liberdade. Vivemos numa prisão. Thank you.
norte, santeiro de Luanda. Mana Isabel, Mana Isabel, olha só. Quanto custa esse mambo, esse teatro aí? Eu pago tudo, pronto, pagamento em petrodólar. Pai Eduardo, que é dos Santos, falou assim, Isabel, vai lá no puto comprar tudo o que você puder, que eles têm tudo à venda. Verdade, Mano Santinho? É verdade mesmo, é verdade verdadeira. Pai Eduardo disse, Santinho, meu filho, sou eu. Você canta muito bem, mostra para esses tugas que são eles. São eles. Todo o teu talento, não foi, Mana Cassete? Foi sim, ele até disse para Mana Isabel comprar RTP. Para tu cantar. Já comprei, Mana Cassessa. Comprei Malato, que foi barato. Comprei Baião, que estava em promoção. Serenela, mandei para Benguela. Fernandito Gordito, mandei para Lubito. Catarina Furtado, negócio fechado. Ah, tu és esperta do cabeça, Mana Isabel. Eu, Cassessa dos Santos, gosto bué de comprar. Avenida da Liberdade tem loja bonita, que eu fico maluca. Fui na Xuxa e comprei óculos de sol, pulseira, fio dental, suporte a mama, vestido bonito de festa, sapato de cunha. É verdade, manas, aqui neste país quem não tiver cunha está desgraçado. Eu, Santinho dos Santos, fui na loja da Pava, comprei fato, camisa de seda, cueca, sapato da Banga, calça Versace e gastei para aí 600 mil euros. Isso para gente é troco. Essas 20 carteiras comprei na loja da Prava. Essa para tia Bonga, essa bem bonita para comadre Mantorras, essa para a prima de Jaló. Esse relógio para a Leonce e Victoria. Manos, manos, essa bracelete para a prima Veverdu de Miguel de Itabene. E mais 14 carteiras para primas e cunhadas dos Santos que ficaram em Luanda, Ongiva e no Cunene. Estou carregada, manos. Este vestido, dona de loja disse que era da Carolina Herrera. Mas não é não. É meu. Eu paguei 50 mil euros e ainda deixei gorjeta para essa tal Carolina. Ficou sem vestido. Pai Eduardo, querido pai, falou assim, Isabel, vai lá na Tuga comprar o banco BPN e faz um banco bem chique. E eu fiz um bique. E também no Milênio, no BPI, também já investi. E tudo quanto é prédio grande na Liberdade e na República, eu compro. E pai Eduardo quer saber quanto custa a Ponte sobre o Tejo. Quer saber quanto custa a Torre de Belém. Quer saber quanto custa a Ilha da Madeira, com jardim e tudo. Oh, mana, por que é que não compras a Assembleia da República? Para quê? Tem segurança na porta, 14 câmaras de vigilância. Refeitório gourmet. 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 E montes de gente que está em frente ao computador, joga Candy Crush no Facebook e dorme. Ai, não compre esse não, Mana Isabel. É bonito por fora, mas por dentro está tudo partido. Mana Cassessa, Mano Santinho, eu partido só tenho um. O do papai, mais nenhum. Oh, manas, onde é que está o nosso avião particular mesmo? Está ali no aeródromo de Tires. Cuidado, manos. Vê lá não tires, que nessa terra tem muito ladrão. Oi, oi minha dama. Gosta do meu penteado, sabe por quê? Porque fui penteada por Eduardo Boté. Ó, oh, gentil, dama, essa carteira é sua. Quanto custa 40 mil ou 300 mil? Para com cartão de crédito, doutor, uma de elefante, corno do rinoceronte, o que a dama quiser. Terreno em Angola, avião particular, o que a dama quiser, que eu sou muito poderosa. Dama. Aca. Caramba! Que sapato! Não é bonito. Esse, Mana Cassessa, você não vê nada, é essa aí. Este é mais bonito. É bonito mesmo. Ai, que lindo sapato! Nossa! Ah. Olha só, Mana Isabel, para a classe deste sapato, olha só! Ah, caramba! Ele! Mana Cassessa, quer sapato de renda já com joanete e tudo?
Não! Esse aí é anti-Joanete e vou levar para Angora da Elsari. E com a Elsari a gente tem um bom calçário. Toma, minha dama, quanto quer? Quanto quer para um calçapato? 300 mil, 400, 500? Eu dou o que a dama quiser, leva até tudo para Angola, o que a dama quiser, tá bem? Xiii! Mana, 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 olha só a calça deste mano aqui. Isto aqui é qualidade. Mana, compra para mim. Mano, Santinho quer calça de qualidade. Vamos ver se é de qualidade e vou sentar para provar. Pra... Ai! Ai, meu Deus, estou sentindo uma coisa dura. É o telemóvel. Levanta, dá a calça para Mano Santinho. Tira a calça! Tira a calça, tira! Tira a Levanta, calça! Levanta, está com vergonha de mostrar a troika? Deixa estar, é melhor não mostrar nada, não, que o português está farto de ver desgraça. Ai! Ai, embora. E esses pobres lá em cima, ai, tem alguma coisa para vender? Carro, plasma, apartamento. Eu pago logo, amigo, não precisa passar recibo. Descansa, não se aborrece, não paga IRS. Não. Ai, mana cacessa, mano Santinho. A gente vem para lhes comprar o país todo, eles ainda batem palmas e riem muito. Sério? Portugal já é todo mel. Já tenho gato fedorento. Tem! Tenho Zenalbava. Tem! Tenho ações da PT. Tem! Ah! E sou dona da Zone, porque é uma linha que separa gente pobre de gente rica. Mas isso é ótimo! É ótimo, mana, já paguei para tio Belmiro. Mas afinal, o que aprendemos na escola estava mal. Agora é a vez de Angola colonizar Portugal. Ei! Portugal é nosso. Portugal é nosso, compro tudo o que posso. Vai! Com petróleo e diamantes. Ai, mamá, ai, aguenta aqui. Já não somos comandantes. Ai, mamá, ai, aguenta aqui. Ai, Angola, lê, lê, lê. Quem te viu e quem te vê? PPN e PCP. Como eu gosto de você. Fui a Londres e a Paris. Ai, mamá, ai, aguenta aqui. E comprei tudo o que quis. Ai, mamá, ai, aguenta aqui. Triste, breve, uma folha ao vento só, leve, a luz da manhã apaga as estrelas, na claridade não consigo vê-las. Para onde vou, que país?
Permita-me que antes de deixar o meu país lhe agradeça tudo o que fez por mim. Sou da geração do vai-te embora que eu não preciso de ti. Da geração do não te queixes, está calada. Não és só tu que estás desempregada. Excelência, as lágrimas e a saudade ainda não pagam imposto. E eu? Eu peço desculpa por vezes odiar este país que tanto amo. Por não poder trabalhar, não poder ser feliz, ser mulher, ser mãe e ver os meus filhos crescer na terra onde nasci. Onde viverei? Sei que num lugar que nunca amarei, para sempre vazio, eu me sentirei. Na poesia eu hei de encontrar a doce alegria de um dia voltar. Terra, outro mar, não me deixes partir, não me deixes ficar. Uma noite, um dia, um momento, um segundo, a eternidade, um mundo, uma tarde. Foi lavado, esfregado até ao lombo, pois estava todo esverdeado nas cagadelas de pombo. E agora aqui estou eu, e é de mim que o povo gosta, pois Lisboa me elegeu como El Rei Tonico Costa. Follow-me, suive-moi, venite com me. Follow-me, suive-moi, venite com me. Ni hao. Ni hao. Che che. Che che. King ga shui. Si si. King ga shui. Si si. Credo, não percebem nada. À la direita, restaurante com esplanada para ricos. For rich people. Ah. À esquerda, à sinistra, à gauche, on the left, esplanada para muito ricos. Very, very rich people. Sim, sim. Ah, pois, e para o xixi, quem tiver a rasca de lá a bexiga de lá a tripa, ir e Eve, de WCs mais sensuais de um mundo, del mundo. Ah, oh, mas é um avião! Sim, sim! É um caminhão! Sim, sim! É um furacão! Sim, sim! Não! É o grande, grande José Mourinho! Voilà! Um, dois, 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 um,
Quero jogadores de mucha calidad. Sí, mister. Baje el culo, niño. Ay, ay, andorinha, ya va, bajo, acima, bajo. E o Special One já não está a treinar no Real Madrid? Pressuposto que não, ninha. Hai sido maltratado. Oh. Para! Sprint! Pero Paulo Bento me ha dicho que solo eu posso salvar esse país, onde não há dinheiro para nada, pero há sempre dinheiro para o futebol. Uh-huh. E o Cristianinho? O Ronaldinho? Não veio consigo? Cristiano está lesionado. Ah? Se ha marchado para as Bahamas a ser uma análise à Irina. Vamos, piernas! Arriba, abaixo, arriba, abaixo, up, down, up, down. Ai, você é tão castigadora. Eu sou o maior herói português e venho para salvar minha pátria da crise. Para! Ah, mas como? Eres muito fácil. Se transforma a cidade de Lisboa em a cidade do futebol. Para impensar, se quita a estátua de meu colega José Acaval e se transforma o Terreiro do Paço num grande estádio do futebol. Já ganhei a maioria, sou o rei da autarquia. Mas se o seguro for inseguro e chato, vou a galope para o rato. E se todo der buraco, eu vou para o lugar do cavaco. Ai, é poderosíssimo! É o arco de la Rua Augusta, é uma baliza. A outra é a escaja das colunas. Uau, que inteligência! Tudo isso é a grande área. Se planta lá a relva e, em vez de los ministérios, ponemos las bancadas. E os ministros? Onde é que os põem? Na calha, na rua. Ah, alguns já foram. Selecione, sprint. Os futebolistas é que vão ser os ministros, porque são os melhores, de muita qualidade. Sim, mister! Para ministro da Agricultura vai Rui Patrício. Hã? Com os frangos e lago que mete, é ideal para a agricultura. Ah, e para as finanças? Para as finanças vai Ricardo Quaresma, el cigano. Com o ouro que ele tem em brincos, anilhos, pulseiras e cordões, vendia António Sala e enchia os cofres do Banco de Portugal. Ah, e da pesca? Para a pesca vai o menino caxineiro. Caxineiro porque é nascido nas caixinhas. Fábio Coentrone. Quem é melhor que um pescador para a pesca? Tudo que lhe vai à rede... É paz. Não, ninhas, és golo. Ah, e para a economia? Para a economia, o jogador que mais poupa, mais que grande poupa. Raul Meirelles. Que poupa. Cabelo rapado de lado e na popa no cu, curuto de la cabeça. Que passa, ninho? Vai rapar a popa, vá. Oi. E eu me marcho para o Chelsea, que paga mais e hablo inglês. Inside. E para primeiro-ministro. Pressuposto que eu, que tenho muita qualidade. Oh. E como diga o anúncio do banco e da televisão, posso não ser o melhor, mas não há ninguém melhor que eu. Presidente da República de Oponia, Pinto de la Costa. Ai, mas porquê? Para nos arranjar umas ninhas guapas como vós outras. Ai. Para os inspectores da Troika. Ai, não, que eu... Estávamos garantidos até a 35ª avaliação. E agora, quero ver em todas as janelas bandeiras com o meu retrato e todos a gritar Portugal, vale? Portugal, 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 Portugal. Portugal. Contas do país posso pagar, ainda me sobra dinheiro. À baliza da alemã vou rematar, vou mandar a chanceler para o galheiro. Vamos lá treinar, vamos lá treinar, tudo ao pé. Se queres ganhar, vão ver como é cartão vermelho. Vão, FMI, põe esses cachos já fora daqui para condenar. Just on the lead.
gente da minha terra, vá, toca a sair. Toca a sair que já chegamos ao Terreiro do Paço. É lindo. É lindo, é não bonito. É? É muito lindo. É aqui que os mandriões fingem que trabalham. É pá, é cá uma trabalheira. Estes são dos tais que preferem ter uma mão inchada do que uma inchada na mão. Vá lá, pessoal, vamos lá mostrar que a música portuguesa não é só fado. O povo está revoltado. Portugal não é só fado, todos. O povo está revoltado. Com força. Portugal não é só fado. Muito bem, ora faça o favor de me explicar porquê é que só o fado é que é considerado património da humanidade. Pois, porquê? Sim, porquê? Perguntamos nós. Então o resto da música não conta? Ah, conta. Conta que a gente vai ganhar esta luta. Sim, vamos. Não pode ser, então uns são os filhos do fado e os outros são os filhos da... Ei! Ei, filhos de quê? Da pouca sorte, era o que eu ia dizer. É, lá porque o fado é a canção de Lisboa. Pois está muito bem. Mas Portugal não é só Lisboa. O resto do país também toca e canta. O pessoal do Ribatejo até já fez um abaixo-assinado para que o fandango seja considerado tão património como o fado. Há milhares de assinaturas de ganadeiros, peões de brega, moços de forcado. Não houve tor nem choca que não assinasse. E com toda a razão, porque o fandango é a única música do mundo onde o macho dança com outro macho sem arrebitar o penacho. Vai lá. O Manel que é cadinho na Bárbara batia, depois chorava o filho e a Bárbara bebia. Já ninguém o atura e a Bárbara está farta. Para fazer cultura para o rei que está farta. Ai, Manel, que és tão mau, és o macho da romba. Eu pegava num pau e partia da tromba. Já está! Isto é que é património. Então e os alentejanos, é? Mais devagarinho, mas também já se está mexendo. Ali, com o São Nicolau à cabeça, para que o canto alentejano também seja considerado património. Até já andam a ensaiar uma música sob a batuta do Nicolau. Querem ouvir? Ai, credo. Querem ouvir ou não querem ouvir? Ah, só um bocadinho. Oh, camaradas. Agarrem-se todos uns aos outros, que é para não caírem. Amém, e vamos lá mostrar aqui ao pessoal o que é património. Da Caunetes. Ó cama, ó rica cama, que me dera lá deitar, mas quem me mandou a mim tão cedo me levantar? Tão cedo me levantei às quatro. Património. Então e as chulas? Já pensaram nas chulas, hã? Com tanto chulo e tanta chula cá para aí? Se apontei para algum foi sem intenção, hã? Até parece impossível. Como é que ainda ninguém se lembrou de os levar à Unesco? Ah, mas o senhor doutor Alberto João já avisou, não avisou? Avisou! Avisou! Ou os cubanos tratam o bailinho de uma forma decente, ou eu declaro a Madeira independente! Exatamente! Alberto João, és tão brincalhão, andas o bailinho com o chapelinho de bebê chorão. Tu deves dinheiro e não queres pagar, fizeste um buraco que nem o macaco consegue tapar. Alberto João, estás a governar. O povo está revoltado. Portugal não é só fado, todos. O povo está revoltado. Anda, Soleri. Portugal não é só fado. Isso, mais uma vez. O povo está revoltado. Em russo. Portugal não é só fado. Isso, agora vamos todos fazer uma marcha de protesto até à porta do Museu do Fado. Vamos. Vá, quem tem passe vai de elétrica e quem não tiver vai a pé. Eu já lá vou ter. Nós não somos menos que o senhor Arménio Carlos. Tem uma empresa de manifestações ao domicílio. Já chegaram? Já! Ah, então embora lá gritar que o povo já acha que isto agora ou vai ou racha! E vai! Décimo terceiro mês, ó pistofira, ó pistofira, subsídio de Natal, ó pistofai, ó pistofai, é que nunca mais tu vês, ó pistofira, ó pistofira, e o Estado Social, ó pistofai, ó pistofai, vamos a cantar.
cantar que não há pior. Na minha vida, noite perdida sem madrugada, paixão breve e tão sentida, canção esquecida sem ser cantada, e nunca mais os teus beijos foram desejos na solidão. E uma guitarra chorou e alguém cantou a nossa canção. Vou vaguear pela cidade, esta noite quero fado, vai no peito a saudade. Esta noite quero fado, quero perder-me sozinha, que a noite é só minha, não estás a meu lado, e para esquecer o passado. Esta noite quero fado, e só no fado é que eu vi, pensando em ti, que esta ilusão foi apenas um momento, sem sentimento nem coração. A dois corpos que se encontraram e se entregaram só por prazer. Dois fados que se cantaram e acabaram por esquecer. Vou vaguear pela cidade esta noite. Vai no peito a saudade esta noite. Quero perder-me e a noite é só minha, não estás a meu lado. E para esquecer o... esta noite. Mais uma vez, eu vou vaguear pela cidade. Dói no peito a saudade. Quero perder-me, que a noite é só minha, não estás a meu lado. E para esquecer. Se quiser saber o que é Lisboa, não anda à toa, venha cá ver. Tem a porta aberta, é só entrar e ter muita alegria, muito prazer. O palco de sonhos e de fama é o Teatro Politeama. Bem-vindos, meus senhores, é festa, luz e cor, Politeama. Comédias musicais, revistas, muito mais, Politeama. Se te queres divertir, cantar, sonhar e rir, Politeama. E palmas para os atores, teatro é amor, Politeama. Em 2013, o Politeama fez 100 anos. Parabéns, Politeama! Luís António Pereira, um rico comerciante minhoto que fez fortuna no Brasil, mandou construir este teatro para oferecer a Lisboa alegria e elegância. Estamos em 1913. Hoje é dia de estreia. Dentro de momentos, o pano vai subir pela primeira vez. Shhh! Obrigado! O pano já subiu, o público aplaudiu, Politeama. Mil emoções viveu, que nunca mais esqueceu, Politeama. E os maiores atores, músicos, cantores que nos deixaram. Nomes de eterna glória, no palco da memória aqui brilharam. Palmira Bastos, Amélia Regulasse, João Vilaré, Beatriz Costa, Vasco Santana, António Silva, Laura Alves, Irene Isidro, Eunice Munhoz, Rui de Carvalho e todos os grandes artistas do teatro português deixaram nas tábuas do Politeama todo o seu talento.
Mas o tempo mudou, o cinema chegou, Politeama. Hoje, 17 de maio de 1945, estreia no Politeama o filme mais aguardado do ano, Casablanca. O público enche esta sala. De um lado, os simpatizantes dos aliados. Do outro, os que apoiam os alemães. You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental thing. A nos ouvir no outro dia, de outro modo, e tal viver, contra a nuda da tirania, lida o nosso maior inimigo, lida o nosso maior inimigo. Basta! Silêncio! O que é que se passa? Tem que sair! Hitler! Silêncio, viva tem que sair! Os aliados! Saiam! Viva a França! Silêncio, saiam! Viva a liberdade! A solta a... E a guerra rebentou e esta sala ficou toda partida. Houve pancadaria, murros e gritaria, gente ferida. O Barreco, olha o senhor! O filme continuou e até ao fim chegou com ansiedade. E o público vibrou e viva se gritou à liberdade. Mas os cinemas começam a ficar vazios. A televisão fecha ao público em casa. O Politeama ameaça encerrar as suas portas, mas... musical chegou, a orquestra tocou Politeama. Já plumas no ar e vozes a cantar Politeama. Portugal acorreu e assim renasceu Politeama. 100 anos tu já tens, damos-te os parabéns Politeama.
quem ama e quer sonhar. Lisboa, são os teus braços, tua boca, a tua voz. Lisboa, este azul, o céu. Hoje em dia toda a gente tem eletrónica à mão, deputado, presidente, empregado de balcão, manicure, eletricista, arrumador, magistrado, não há ninguém que resista a andar bem informado. Em toda a parte se vê qualquer espécie de aparelho. Tenho eu e tem você, seja novo ou seja velho. Na rua, no autocarro, no comboio ou avião, é proibido o cigarro, mas internet é que não. Seja telefone ou iPod, PSP ou PC, anda tudo num pagode para ver não sei o quê. Eu por mim sou viciado e adoro informática. Estou perdido, apaixonado, acho uma coisa tão prática. Terá que ser botado tablet na pasta Louis Vuitton. Estou ligado à internet com imagem e com som. No ecrã basta tocar e escolher o que quiser. Online a viajar, todo mundo a conhecer. Conversar com um amigo, visitar o seu mural, ler um livro ou um artigo nesta rede virtual. Eu vou sempre ao Facebook fazer likes, comentários, ver um filme que me eduque, programas extraordinários. Dou apoio a quem precisa, converso com quem está triste e depois de uma pesquisa vão para a minha friend list. Tenho 2 milhões de amigos da Austrália até ao Japão. E até me exponho alguns perigos quando clico no botão. Tudo o que sei de inglês, aprendi na internet. De clicar tanta vez até um burro repete. Delete é para apagar. Like é quando se gosta, por qualquer coisa é postar. Games é quando se aposta, às vezes há confusões, acontece o imprevisto, arranjo complicações, mas mesmo assim nunca desisto. Ainda ontem, sem querer, apareceu no meu mural o Gocha com uma colher no frenesi infernal. Mexia tanto a panela com a Cristina a berrar, ficou tão farto dela, deixou a sopa queimar. Bom, e eu, em retribuição, postei na brincadeira o Monchique e o Baião vestidos de cozinheira. Sou amigo do Cristiano, das manas e da mamã. Falo com ele todo o ano, só com touch no ecrã. Até o trato por tu, a ele e à namorada. A ela já lhe vi o cu, dele não quer ver nada. Às vezes também me engano, vou confessar-vos, sou franco. Queria falar com a Serrano, apareceu-me o Castelo Branco. Faz-me um like, disse o Zé.
no vídeo que te mandei, naquele em que estou nu e de pé, com um casal que encontrei. Fiz logo para a direita, slide para o outro lado. Aqui um homem sujeito e bloqueei o teclado. Sou amigo virtual do futuro rei de Espanha. Escrevi-lhe pelo Natal. A Letícia anda tão estranha. Desculpa a sinceridade, embora não te conheça, mas diz-me lá a verdade. Não sentes nada na cabeça? E com toda a simpatia respondeu logo a seguir: meu amigo, já lo sabia, pero que não queria dizer. Mandei um like ao malato, ele está um atleta. Photoshop no retrato ou então outra dieta. Tens a cintura tão estreita e o corpo tão bestial. Manda-me lá a receita que eu quero ficar igual. Quem navega na internet ainda mais do que eu é o Passos no tablet que a Laurinha lhe ofereceu. E com ele a gente fala quando lhe quer perguntar quando é que ele faz a mala e emigra com o Gaspar. Todos os dias partilho tacos com Mário Soares, com a mulher, com o filho, de problemas particulares. Tenha calma, senhor doutor. Olhe o seu coração, até parece um esquentador. Há uma panela de pressão. Há um outro amigo meu que também tem um tablet. Embliquei-me na show e passou-se com a internet. Fala, escreve, conta tudo, não esconde nada a ninguém. Até dizem que o senhor está mudo e um pouco surdo também. Só um like lhe fizeram, um apenas, quem diria? E a mim já me disseram que foi posto pela Maria, que disse ao seu maridão, com ares de senhora doutora, que só passámos a avaliação por milagre de Nossa Senhora. Eu adoro partilhar, conviver, entrar no chat, seja em qualquer lugar, na banheira, na retrete. Eu não vivo sem internet. Querem saber o que eu acho? Um homem sem tablet tem um interruptor para baixo. A minha internet trabalha com rede para todo o serviço, mas se a bateria falha, não encalha, carga nisso. E agora vou-me carregar que estou a ficar sem energia. Vocês estavam a gostar? Voltem todos outro dia! Ai, a internet! Tudo lá se mete! Eu fiz um vídeo para o YouTube, mandei. Sem subsídio, tudo o que tinha gastei. Andei aos saltos com cavalos a pular. Levei um coice que fiquei a chiar. Sempre a dançar o coreano, eu fiz tudo para o imitar. E como ele, eu já sou uma popstar. O mundo inteiro está comigo a pular. Sempre a dançar, nunca paro. Que bicho raro a cavalgar. Que energia de noite e dia. Sempre a pular, sempre a cruzar. A cavalgar, sempre a dançar. A pular, a saltar, mas que vulcão. Como João Baião. João Baião. João Baião, João Baião. Mexe a bunda, mexe a bunda sim. Mexe a bunda, mexe a bunda não. Como João Baião. A Cristoteca, a discoteca religiosa, que uma nova onda inundou as nossas almas. Ai. É, aqui curte-se a noite, mas sem bebidas alcoólicas. Nem drunfos. Nem danças. Nem charros, nem pastilhas. Nem Alka-Seltzers. E como estamos, está um hino. A TBI vai lançar connosco um novo reality show. Por isso estamos todas encerradas neste convento. Minhas queridas filhas, esta é vós. Ai, é vós! Ai, é o Frank Sinatra! Milagre! Eu acho que é o Carlos do Carmo. Não sejam estúpidas. Oh. Isto é um concurso. Irmã Pureza. Sim? Há quanto tempo não vi um homem? Ui, ai, um homem. Eu já nem me lembro, vós. A resposta está errada. Hoje mesmo viu o senhor Padre Piedade, o sacristão e o jardineiro do convento. Acaba de perder
300 euros da sua conta pessoal. Oh, vós, desculpe, mas eu não concordo. Quer-se dizer, o padre Piedade já está fora do prazo de validade. Não conta. O sacristão e o jardineiro estão casados um com o outro desde fevereiro, está dito. Ah, esteja calada, irmã Pureza, que pelo jardineiro respondo eu. É cotonete. Cotonete? O que é isso? Dá para os dois lados. Ai! Ai, sua maluca! E eu bem a vi, hoje de manhã, de rabo para o ar, a apanhar beterrabas com ele. É verdade, senhor da voz. É verdade, senhor da voz. Mas que grande salada vai neste momento. É mentira ou é verdade? Já está lá, vai subir a audiência. Madre Superiora, é necessário que venha já ao confessionário. Senhor, senhor, eu ouço a tua voz e obedeço. Sou a tua serva, a tua escrava e instrumento. Credo, respondo ao teu chamamento. Irmãs, sou sugaditas. Ai, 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 ai. Senão uma de vocês vai ser expulsa do convento dos segredos como um verme e ficar com uma dentadura igual à da Teresa Guilherme. Não, não! Ai, isso é que não, minha madre, perdão. Um anjinho do céu apareceu-me e disse-me isto ao ouvido, onde eu tenho o aparelho que comprei ao Júlio Isidro. Ouça tudo com minição. A irmã caridade pecou contra a castidade. Ah, pois é. Mas não é para nós. Irmãs, não se esqueçam nunca dos votos que fizeram. Ai, eu botei no PSD. Mas eu estou tão arrependida, minha madre. Não é desses votos que eu falo. É dos vossos três votos. Obediência. A mim. Pobreza. Que é geral. E castidade. Embora às vezes tenhamos vontade. Todo. Ah. Irmã querida, por cada cinco vezes que prevaricou, vai ter que lavar o chão do convento como penitência. Ora, vamos lá saber. Quantas vezes é que a irmã prevaricou? Foram só duas, minha madre, e eu juro. Então prevarica mais três vezes e depois lava o chão do convento que está um nojo. Ah, pois. E com criolina. Eu sou sempre a mártir. Ah, mas a irmã não se fica a rir. Minha madre, o seu anjinho não lhe disse nada da irmã Pureza. Se calhar até disse. Mas o aparelho do Júlio Isidro já está com as pilas muito fracas. Ela anda de bicicleta sem selim. E que mal tem isso? Ora é essa? Pedalando de pé, até chega mais pressa. Eu confesso que nunca na minha vida vi um homem em pelota. A resposta está errada. Ai, perdão, perdão. Eu sei que estou a mentir. Eu lembro-me vagamente que na minha adolescência a ter visto... Sem querer. Sem querer. Um homem... Como é que vou dizer isto? A verter líquidos. Como? A mudar água às azeitonas. O quê? A fazer xixi, pronto! E até pensei, olha que coisinha tão prática! Irmãs, para ganharmos o concurso, temos que ter a força de renunciar. Já que a voz dá cabo de nós. Irmãs, univos. Uma por todas. E todas sem nenhum. Nós sonhamos com o céu, mas de pernas ao lado.
Não chame a polícia! Um êxito! Um sucesso! A minha exposição no Palácio da Ajuda já foi vista por 800 milhões de visitantes portugueses, fora os turistas. Uma loucura! São filas e filas, bichas e bichas. Todos querem ver o tacho da Joana. Depois do estrondo que foi Versalhes, eu ouvi dentro de mim um chamamento. Joana, vais conhecê-los. E não é que recebi um telefonema de um secretário de Estado da Cultura, que eu não me lembro nada do nome, ajudem-me, aquele que mandou os inspectores das faturas dos restaurantes tomarem na peida. Bem, esse tal da peida disse-me assim: Joana, a menina escolha um palácio e meta lá todos os tachos, as frigideiras e os panelões que quiser. Então eu pensei: Joana, vais para a Ajuda, este palácio é teu. Eu estou com esta pena na cabeça porque eu tenho imensa pena de vocês serem tão desgraçadinhos. Eu de qualquer resto sobra ao cocó, eu faço arte que vale bem, juro. Por exemplo, este sapato que eu fiz em homenagem à Ruth Marlene só foi possível porque o meu papá acreditou no projeto e porque eu sou uma portuguesa que nasceu em Paris. Então eu pensei: Joana, tu vais criar uma linha de sapatos para politiquezinhos, assim, coitadinhos, quando forem para casa sem emprego, já vão calçados com imensos tachos. Esta peça chama-se A Noiva Menstruada. E é toda feita a partir de tampões femininos fora de prazo. Então eu pensei: Joana, o que é que a menina pode fazer para estas portuguesinhas que não sabem aproveitar nada? Fez luz. Joana, tu vais criar um lustre monumental maior do que esse que está por cima das vossas cabeças. Oh, menina, isso, olhe para cima que o lustre não cai. Foi um sucesso enorme em Istambul. Ninguém sabia para que é que aquilo servia, mas adoraram. O cacilheiro cheio de plumas. O Xungaria Praia, que eu concebi para os nossos politiquezinhos irem arejar a pluma de vez. Ainda pensei pôr os guarda-costas cobertos de rendas e bordados, mas disseram-me que ficavam as grandes varicas. O sofá aspirina, eu este adoro, surgiu da minha preocupação por este consumismo frenético em medicamentos desta sociedade de consumo sem sumo. Então eu pensei: Joana, a menina vai criar uma peça que dê para descansar o corpinho e que tire esta dor de cabeça urbano-depressiva. Por exemplo, uma pessoa tem assim uma chatice do caraças. Senta-se no sofá, aspirina, e as aspirinas começam logo a atuar pelo traseiro. Não é extraordinário? Há imensas pessoas que experimentam e tornam-se viciantes. Juru! Só querem estar com o rabo sentado no sofá. Aspirina! Eu só faço homenagens a rainhas, à Vitória, à Maria Antonieta, à Maria Pia. Agora estou a pensar em fazer uma à Isabela Herédia, que são os bigodes gigantescos em axinox, para ela esfregar nas trombas de Dom Duarte, que ele até vai fazer piu-piu-piu-piu-piu-piu. E agora, para comemorar os 40 anos do 25 de Abril, vou encher um chaimite de cravos vermelhos. Por cada cravo, cravo 5 mil euros. Sim, porque são de crochê, não murcham como aos outros que já murcharam há muitos anos. E depois não digam que este país não é o da Joana! Uma gaja nasce artista, tudo dá inspiração. Um galão, uma tosta mista, uma moto, um camião. Quando veem o que eu faço, muitos têm um enfarte. Eu sou genial, mostro ao mundo inteiro a minha arte. Da banheira eu arranco uma torneira da
obrigada, sinceramente. Oh, Perilau! Obsceno! Oh, Perilau! Oh, gato! Oh, rei Esparta, a minha vida! É a vida inteira nisto! A vida inteira à procura do Perilau! E o Perilau sempre a fugir de mim! Deve andarem no telhado atrás das gatas! É que isto a gente morar aqui numa água fretada tem vantagens, mas também tem muitos inconvenientes. Quer dizer, vantagem, a única vantagem é que eu vejo tudo o que se passa lá para baixo. Mas também, por outro lado, a casa é tão baixa que eu ando sempre a bater com os cornos no teto. Já nem digo coisa com... Oh, Perilau! Em que buraco é que tu te meteste? Arraiz o Parta, é o meu único companheiro, mas é mais vadio do que este que mora aqui por baixo. Este ou esta, que eu nem sei o que é aquilo. Este prédio está a cair de podre por dentro e por fora, está como eu. Quando eu vim morar para aqui, isto era um prédio com tanta classe. Só moravam cá doutores. Era uma gente de uma educação. Eu passava, olá, sou doutor. Como está? Passou benzinho. E eles para mim, estou bem, tu e a senhora? Precisa de alguma coisa? Agora, a coisa mais delicadinha que me dizem é puta da velha que nunca mais morre. É o meu calvário, é isto assim, dia e noite, noite e dia. Nem sei porque é que... Ai, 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 disparate! Ai, Perilau! Quantas vezes é que eu já te avisei que não gosto que me apareças para as traseiras, pá! Apanho com cada cagaço! Onde é que andaste, hein? Ah, não há carapau! Não insistas! Não insistas que não há carapau! Isso era no tempo das gatas gordas! Agora bebes leitinho e é um pau para um olho. Escuta uma coisa, ó Perilau, tu sabes o que é que esta gente aqui do prédio diz da gente os dois, é? É que eu e tu cheiramos a mijo de gato. Achas falar, e também se não fosses tu, meu Perilau, quem é que lhes comia as ratas? Mexeriqueiras! Intriguistas! Deixaste falar que andam todas com o cio. Olha que não tem cão, caça com o Perilau. Embora para casa, filho. Ai, Esmeralda, não me digas isso, que eu até fico enervado, até fico com calores. Ai, eu fiz apanhar ar puro, por amor de Deus. Foi horrível, foi um pesadelo. Eu que sou uma artista tão sensível. Oh, viste, oh, Esmeralda, não me vires as costas, que a culpa é toda tua. Ai, meu Deus, eu sou uma artista. Sou uma artista completa. Eu canto, danço, sapatalho, até faço trapézio. Percebeste? Eu só tenho ponta a dançar em pontas. Sou uma clássica. Não sou uma contemporânea como a Olga Ruiz. Ontem, o espetáculo estava a correr tão bem. Uma sala de espetáculos linda. Eu ali a fazer uma grande homenagem à Tonicha, no Marquês da Sé, e a cantar. Eu atrás das pilas, elas aos saltinhos. Lá, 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 lá. Quando eu digo atrás das pilas, elas ao saltinho, escorrego de rabo no chão, em frente ao meu público. Foi um vexame, uma vergonha. Ah, olha quem saiu à rua. Vieste à festa. Ai, deve haver aqui festa no Politeama, que era só famosos. O que é que foi? Nunca viste ninguém a secar o cabelo à janela, não? Ah, mas é caladinho, ó, Florzinha. É, Florzinha, mas estás mortinho para me regar. Olha, faz-me um like e chama-me Tarzan, filhinho. Essa criança é tanto tua filha como eu sou mãe da Teresa Guilherme. Ai, filho. Ó, oh, Esmeralda, que culpa é toda tua. Tens a mania das artes marciais. É o Kung Fu, é o Shitzu, é o Pim Pam Pu, é o Karate. É quem te fosse à tromba. Ah, tadinho. É que eu já estou cheio de te ouvir. Tá bem. Lá, quantas vezes é que eu tenho que dizer, ah, que eu não sou nem bailarino, nem coreógrafo. Oh, tá bem. Hã? Não sabes que a minha cena é mais... Hã? Karaté! Jiu-jitsu! Ah, jiu-jitsu! Qualquer cena que te mande para o tapete, já! Ai, que susto! Cuidado, amor, que eu estou com o secador na mão, ainda aprendo, ainda sou eletrocortada! Ah, acaba, mas é com essas pechices, pá! Pechices! Os clássicos e das pirolhetas, ok, isso? Eu sou casado contigo? É! Sou, insumo! É pá!
mas sou muito macho. És muito macho. Não, nada. És como a velha cá de cima. Também não gostas que o pirilau te apareça a tapetar as traseiras. Caladinho, pá. Olha... Oh, vizinhos. Oh, na tromba. Oh, ele é que é o ativo, percebeu? É o ativo. Está calado, mas espera. Não ligo. Não é ativo. Ativo é o bífides. Não é nada. Esse é da flora intestinal. E... Sim, que elas têm um relógio no embigo. Ah, está bem. Mas lá tens o relógio. Roubaram-me foi o ponteiro dos minutos. Só ficaste com... Canino. Tadinho. Ai, falou o Big Ben, que nunca tem bateria. Olha, ficas a saber, que eu sou filho de grandes famílias. Se vais ver o meu cartão de cidadão, vem lá escrito Florinda Cássio, Metelo Rijo e Durão. Mas toda a gente me conhece por Liliane Marise. Eu quero uma mala chique. Eu quero uma mala chique. Epá, não digas as neiras, está calado. Mas qual estrela, mas qual camano, pá? Hein? Lá que tu pões uma saia de folhos, uma peineta na cabeça, e abres e fechas a boca ao mesmo tempo que a pantoja... Ah, respeito quando se fala dessa senhora. E não é pantoja, é pantorra, enrola a língua. Torra, Isabel Pantorra, que eu gosto de ouvir. Dessa bilha, dessa bilha, dessa bilha! Nessa bilha estás tu a precisar de qualquer coisa, que é para ver se está calmo, mas... Um gajo está a jantar, não é? Eu é que pago a renda desta casa. Saber disso, se todas as noites me rapo, me visto mulher, canto e danço com sensualidade e glamour, é por ti. Ah, okay. É para ti. E eu senti, não posso viver esmeralda. É para tirar a mão do Hollywood. Está bem. Agora é essa frieza. Eu vou-me tirar desta janela e morrer nas portas de Santo Antão que nem uma lagartixa. Vai, Timó, não faças isso. Não faças, não tamanhos. Não... Anda cá para cima, vá. Não tamanhos, tu és borboleta, mas não voas. Está bem. Há de cá vir para a próstata. Deixa. É que é que não acerta. Não estás me enervatando. Pá, levas um sudoku no focinho, ficas a cuspir sushi 2 semanas. Estou-te a avisar. Bate. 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 Olha. Bate que eu ligo para a LAB. É para ligar lá para... Para onde? LAB. Liga de apoio às bichas. Está bem. Vai lá ligar então. Depois vais até ao ICMT. Que é isso? E ainda comes mais na tromba. Está a ver? Ai, adoro quando baixa o testosteronga. Anda, careca, vamos lá uma boneca. Ele gosta de levar na tromba, o que é que eu hei de fazer? Vai, ó, Florindo, vai-te lá desfindo, que eu já lá vou. Olha, veste lá aquele babidoli, o Rosa Choking. Ouviste? Ai, põe aquela cuequinha, com a grama brava. Aquela que tem assim a pluma à frente e a fisga atrás. E não é que eu fico mesmo maluquinha, hoje é que vais ser mãe, vais ver. Lisete, Lisete, estás ouvindo o telemóvel, cigana? Despacha-te, olha os teus clientes, que eu tenho que ir para a feira vender relógios, óculos e bexiga. Ai, relógios tão lindos, 50 euros, 2 dias depois não funcionam. Lisete, estás ouvindo o telemóvel? Olha os clientes, que para os nossos filhinhos, pão para a boquinha. Lisete, Lisete, oi, Lisete! Senhor. Gostas-me o nome? Na vez que eu estava a tirar o buço. A quem? À tua filha do meio, que parece o Barbas da Costa da Caparica. Já tenho os dedos cheios de cera. Estava-me a aprontar, e se eu estou atrasada é de quem a culpa? É tua, quando andaste a registrar o menino. Ai, que nome é que fica o nosso menino? O nosso menino ficou Cravo Bicicleta. Ai, Cravo Bicicleta, que nome tão lindo! Ai! É lindo, mas não queriam autorizar. Ai, então porquê? Pois foi quando lhes perguntei, porque é que o meu menino se pode chamar Cravo Bicicleta? Vocês não têm uma Rosa Mota? Ai, eu respondi. A coisa não se cala. A sua chamada encontra-se em lista de espera. É favor aguardarem. Lola, lola, da música. Jobi, joba, cada dia que te quero mais. Ai, jobi, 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 joba. Ainda fui à Segurança Social. Fui buscar o subsídio de desemprego, subsídio de inserção social, o apoio comunitário e a pensão de sobrevivência. Para mim, para ti, para o teu pai, para a tua mãe, para os nossos 14 filhos. E para a tua avó? Estás dizendo, Liseta, a minha avó já morreu há 7 anos. Cala-te já! Fala baixo, que a tua avó nem sabe que morreu. Ui, chile! Vai-te embora! Deixa-me largar, que não parece! Anda lá, parece que meus choques com tinta. Tenho que atender as chamadas de valor acrescentado. 2 euros na conta da Lisete e não quero saber com quem se mete. Adeus, filha, agora. Consultório da Lisete. 2937. Pode pagar com Mastercard. Com Visa. Com Coffee Dish.
Diz? Ah, Maria Guadalupe, estás a precisar da minha ajuda? Eu vou-te ensinar um truque que eu já sei desde miúda. Se o teu homem não te quer, à meia-noite mata um sapo. E depois com uma colher embrulhas num guardanapo. Esfregas-lhe o sapo nas costas quando estiver a dormir e vais ver como até gostas do que vier a seguir. Mais uma otária, 2 euros na conta da Lisete e não quero saber com quem se mete. Ó, oh, Vitória! Vai esparta a mulher. Ó, oh, Vitória, olha a espeta do menino comigo, não se calopa! Miguel, anda para dentro, traz o menino que ainda apanha uma apoplexia. Anda para dentro, ainda encontra a espeta. Vai procurar a espeta do menino, que ele não se calou! Este miúdo, meu Deus! Oh, Pedro! Anda para Vitória! Dentro, anda para dentro, olha a criança, esta é toda tua. Eu não encontro a espeta em lado nenhum, o menino só chora, não come nada, só tem problemas de estômago, eu estou preocupada, doutora! A culpa disto é toda tua. Que ideia de viver para a casa da tua mãe, essa monstra? Mas tu querias o quê? Querias ir viver para debaixo da ponte? Tu não tens emprego, eu estou desempregado. Ah. E aqui o dadinho é fruto de um balão furado. Desempregado. Levanta-te cedo e vai dar o currículo aí das empresas. Pode ser que arranje um emprego. Balão furado, há cá o menino. Culpa teu, menino, disso. A culpa disto é da tua mãezinha. É da minha mãe. Já viste? Esta casa parece uma farmácia. É comprimidos em todo lado. Eu enganei-me. Em vez de tomar a pílula, tomei um compensado. Sim, que burra, sim. Olha, veio a minha mãe, foi divina. É que me apetece ir para casa. Uma pessoa veio lá no fundinho do beco e já veio a ouvir o coirão da criancinha. Mas espeta ao miúdo que eu já não posso ouvir. Não pode ouvir porque não tenho ouvidos. Olha, me estás a provocar, ó Vitória, me estás a provocar. Olha, hoje é que vão chover chouriças, estou-te a avisar. Morcelas pretas e tudo, tu vais ver. Dadinho, vem a bruxa da tua avó, cala-te. E sim, diz ao catraio, como ai, filhinho. Banho tão derriadinha. Vê lá tu que eu tive 5 horas à espera do médico da família. 5 horas? 5 horas. Deve ter uma família muito grande, nunca mais chegava à minha vez. Mas depois lá me deixou entrar no coisinho dele. Já tinha a minha análise na mão. Olhou para a análise. Olhou para mim. Olhou outra vez para a análise. E depois assim para mim. E disse, ai... Ai, filha da mãe, que tens uma patite. Uma patite? Uma patite? Na realidade, ele até disse que eu tinha 2 patites. Duas? É uma em cada análise, olha aqui. Deixa-me ver, deixa-me ver. Ai, larga, que a patite é minha. Está aqui escrita, não é esta uma B, não é? B. Uma patite B é uma C. Sim. Eu é que lhe disse, eu dessas não quero, que já toda a gente tem. Eu para ter patite só se foder. Hã? Não havia de momento, olha, eu vim embora sem ela. Isso é coisinha para lhe dar uma da gaia, olha, que agora não pode morrer. Não. Que a sua forma de miséria tem que dar para sustentar os 4. Não, te preocupei, porque, porque se eu não morri com uma tromboflebite, uma gastroenterite, uma colite e uma bursite, ora, com certeza também não vou morrer com uma patite. Mas olha lá, com tanta maleite, ainda nos vais pegar a todos, estás a ouvir? Ai, onde é que te pego? Quem te pega a ti tudo é a galderona com quem te casaste. Que andar a roçar o cúpula. Ai, senhora. A senhora que sabe que às 7 da manhã só me chega a estas horas e a única coisa... Está calado. Não faças isso. Está aqui uma fudida, ok. Trouxe, da trouxe. Eu sei o que estás-te a referir. Eu trouxe a patite, mas também trouxe a reformite. Que é o que sustenta a minha chupista azeiteira. Fala, menino, que eu já não posso ouvir. Olha o você também duas vezes. Olha que filha da... Pronto. Pronto, meu menino. Ai, meu filhinho de um compinçã. Tratam tão mal esta criatura, não é, filho? Se não fosse a vovó a dar-te o menino... Ai, já fica pronto. Tu não és uma pessoa a andar doente, a sustentar esta gente. Olha, Vitória, a culpa disto é tua, que me sugas a carne e o sangue. Mas eu vou-te dizer, nos meus ossos não pões de um dente. Ouvisteis? Ah, nem um dente. Porque vai morrer sufocada nas minhas cinzas. É porque eu já deixei escrevido. Eu vou morrer cromada. Bonito. Oh, nenê! Oh, nenê! O que é que tu e o teu primo Dedé estão a fazer xantes no quarto, pã? Venha brincar para aqui, pê. Oh, mãe, estamos a arranjar ao quarto escuro. Não estás sempre a dizer que a eletricidade está à cara? Oh, filha, mas vem brincar para aqui. Pronto, está o dia tão lindo. Pronto, tia, já cá estou. Olará, olará, pipo, levanta a saia, mostra. Ai. Queres ver, hein? Olha lá, a tua prima. A minha prima foi à casa de banho despejar a besneguinha. Olha, assim, eu não quero é ter problemas com os vizinhos. Eu estás não fiz nada, tia. A prima não é que faz coisa de... e depois culpa-me a mim. O que é que eu fiz? Oh, Chivo, estás sempre a dar com a língua dos dedos. Oh, nanã! Ei! Olha lá, mãezinha agora vai vale ter com o senhor. Mas é o seguinte... Então se o senhor é o seguinte, tivesse ficado com o primeiro que já não havia o seguinte. Netos na tua vida. Está certo. Eu não quero brincadeiras com pistolas de água. Estão a ouvir? Eu estou a ouvir que eu não tenho água. Eu não tenho água, já fui despejar e...
A culpa disto é tua. Estás sempre a chibar-te. Bufo. Tu, quando cresceres, vais ser igualzinho a este gajo cá de cima. E ao do karatê, caracacô. Não, ao do bau é, caracacu. Ah. Olha lá em cima. Ai, há cada vez mais graça neste mundo. Os outros é que roubam e eu é que sou cigano. Não, não. Ai, olha que estás cheio. Ai, não, não. Eu não fui eu. Errou-te uma praga das grandes. Durante 3 dias, que na cagues nem andes. Ah. Vou dizer à tua mãe, vais a ver. Vai ter à minha mãe, vou vai. Dizer. Olha, eu por exemplo, não vou meter um clistério. Onde? Eu já te digo, vou dizer à minha mãe, foi só tu que molhaste. Isso é mentira, nunca mais vem brincar para te matar. Eu quero saber, e quem é que atirou a porcaria da água lá às trombas de cigana? Eu não fui, tia. Não foste tu, foi não a foste? Prima. Olha lá, olha lá, se fostes tu... Olha, Tuma, não, não já estás a levar isso. Já vais levar, estás a ser assim, também para... Ai, não fui eu, foi sua filha. Opa, raça de miúdo, pá, tem mesmo cabecinha de alfinete. É pequenina, como a do pai. Como é que sabe que a cabecinha do meu pai é pequenina? Oh, meu amor, porque eu não sou a tua tia, estás a perceber? Eu sou a tua verdadeira mãe. É verdade. Oh, quem diria? Afinal, não sou filho da mãe, sou filho da tia. Olá, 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 Pipo, lá vai ela dar ao... Ai! Olha, Colina, pá, este prédio é do pior, e o Xisa, só a gente não interessa a ninguém. Oh, cauteiros! Há mais do ano que ninguém paga ao condomínio. Quando vos vou pedir o guito, ainda falam mal de mim. De cima a baixo não há um que se diga benza de Deus. A começar para a velha das águas furtadas, já deve uns 50 anos à cova. Ora, esparta a mulher, aquela não segura a bexiga. Cada degrau que sobe é uma pinga que larga. E depois andou atrás dela, desfregona na mão. Sempre agarrava ao pirilau, sempre agarrava ao pirilau. Eu não sei como ela não enjoa. Eu até gostava, já lhe estou com uma alergia. Também é natural que o pirilau está velho. Passa a vida a largar pelo. Eu é que estou cá em baixo... Sempre para cuspir os pelos do gato. É quem cá mora e quem cá entra, que a porta nem chave tem. Entra aqui quem quer, pá. Olha, esta porta está igualzinha ao gajo do primeiro esquerdo. Abre de emperrão. E depois diz que tem marido, vê lá tu. E o marido diz que é macho. Mas macho porquê? Só porque tem bigode. Isto não é muito modernista. Para mim é. Já se enganava às horas à festa, que é o dia inteiro aqui. Lola, lola, trim, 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 filhos. Trim, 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 vem outro filho. Eu estou cá desconfiada que ela os faz ao telemóvel. Porque ela não tem tempo para mais, está sempre agarrada ao backlit. Tu paras de andar de skate? Parece o cavalo do João Moura. Porra. A mulher das berças, então, parece um catálogo. Só lhe falta ter calos nos olhos e panarícios nas pestanas. Já para não falar nos coirões das criancinhas. Tão mal educadas. Acho que as minhas filhas vão uma galheta daquela tromba. Mas não são, porque eu não tive filhos para não ter que os gramarem. Mas agora moro num prédio que parece um ATL. 14 filhos dos ciganos. O neto é doentinho, era anai, o dedé. Só está a faltar as librinhas lá de cima. Ah, mas qualquer dia vão à China e adotam 5 ou 6 miúdos para enfeitar o ramalhete. É porque eles gostam de imitar os famosos. Olha, por exemplo, a Jolie e o Brad Pitto. Também tem um filho de cada nação. Eu, por acaso, gosto de ver e acho. Tem muita razão, Bonita Elvina, que isto é tudo uma cambada de gente que não interessa a ninguém. O que é que você disse? Disse, Dona Elvina, que isto é uma cambada de gente que é uma cambada de panarícios. Epá, ó, oh, Berdajona! Eu vou-te arrancar essa hóstia que tens pelada no céu da boca. Estás-me a ouvir? Ah, então tu vais para aqui dizer mal quem cá mora? Esta gente aqui é como se fosse a minha família, ouviste bem? Gente honesta, gente trabalhadora, que não tem nada que se lhe aponte. Mas onde é que faz? Vai morar longe, que é para não botar cheiro. É hoje que eu te vou matar, oh porca. Queres dizer que é hoje que eu te apanho? Sais daqui direita, que é um instantinho, pá. Vício dizer mal das pessoas. É porque eu falo, mas gosto de morar aqui. Ai, se não fosse este prédio, o que seria de mim? Anda cá, Berdajona, que a gente nem conversou. Agora que a cidade amanheceu, os prédios de luz vão mudar.
E agora chegámos ao momento mais alto deste espetáculo. Patrocinado pelo Incontinente, senhoras e senhores, o grande, o maravilhoso, Tony Carreira. Cantava até enlouquecer. Tinha leite de vigor, cantava com fervor por montes e falésias. E a minha mãe dizia: o quê? És o Júlio Iglesias. E hoje a cantar ganho um dinheirão. Com os braços no ar agarro um milhão. Tão lindo que fui, tão lindo que sou. Mulheres, aqui estou. Filhos, cantei lá pelo Incontinente. Cantei pais e filhos e a vizinha Emília. Mas que rica família! Tony! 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 Eu senti quem era, eu senti. Obrigado, amigos e amigas. Estou tão feliz, com as lágrimas nos olhos, por estarem aqui. Sem vocês, eu ainda estava na fábrica de salsichas em Paris, onde não era tão feliz. Merci. Merci beaucoup. Obrigado. O aplauso é o combustível do artista e eu hoje quero que me encha o depósito. Obrigado. Comigo, nesta mega produção tecnológica, aos meus companheiros, a minha criação, e todos eles foram fundamentais para que eu me tornasse o rei dos piqueniques. Adoro, adoro cantar no meio de coentros, rabanetes, couves, alhos, berinjelas, couve roxa, couve de Bruxelas, e sobretudo, ser aplaudido por cabras, vacas, mulas, ovelhas, burros, bois, coelhos, coelhinhos, pardais, pardalitas, e também algumas chinchilas. Merci! Obrigado, Portugal! Foi? Obrigado, minha querida. Um beijo. Obrigado. 93446820. Quero também homenagear aquela que tem sido sempre fiel e apaixonada por mim. Não, não é você, não, minha menina. Podemos conversar depois lá fora no camarim, mas agora quero homenagear a minha mulher, Fernanda. Ai, eu sou mais feliz do que a Michelle Obama, porque o meu marido é melhor na cama. E eu sou mais feliz que o Zezé Camarinha, porque a minha mulher é melhor na cozinha. Eu sou mais feliz que o Pedro Brunhosa, porque a minha mulher é a mais dengosa. Eu sou mais feliz que o Diego Maradona, porque a minha mulher... Bem, o meu mais velho... Michael Carteira. Tem uma grande carreira, um grande Porsche, um grande Jaguar e uma grande lata. Eu quero uma chavala louca que chame por mim e me beije na boca! O meu do meio, David Carteira, cantor, manequim, ator de novelas e gosta muito delas. Eu quero três ou quatro bonecas que me tirem as calças e me deixem cueca! E a menina, a mais nova, Sara Carteira, que também canta por brincadeira. Eu senti, companheira, eu senti. Oh! Ai, que vergonha, papá. Até acordaste a senhora da segunda fila. Canta maravilhosamente, mais ou menos. E o meu consultor capilar, Vasco, que com ele eu nunca me arrasco. Oh, Tony, vá lá aqui com a escova. Não há cabelo que se mova. Perfeito. Tenho o Tony na camisola. Tenho o Michael no cartaz. E o David aqui atrás. E eu,
Tenho-os todos no meu coração. Amo-vos, a vocês e ao meu querido público. Merci. Obrigado, Portugal. Merci. Obrigado, público. Meus queridos, meus filhos, ouçam os conselhos do papá. Aprendi em França a verdadeira técnica do canto e do marketing do artista. Michael. Sim, papá. David. Sim, papá. O artista, quando está em cima do palco e tem um público maravilhoso à frente, maravilhoso como este, primeiro deve fazer um ar ingênuo. Depois olhinhos de carne mal morto. Um sorrisinho nos lábios, haja o que houver, porque o nosso público é mulher. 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 O artista deve trocar várias vezes de roupa. Agora não, miúdos, carteira. Calça justa, cabelo penteado, nenhum pelo espetado, camisa aberta para mostrar que é um atleta, não é, Vasco? Se o Tony diz que é, é porque é. Se o Tony diz que não é, é porque não é. Perfeito. Tony! Tony! A Emília está aqui! Façam como diz o papá. O meu marido é do melhor que há. Amor. Eu tenho uma mulher maravilhosa. Os filhos maravilhosos. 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 Uma vizinha maravilhosa. Eu sou maravilhoso. E o cabeleireiro. Também é maravilhoso. E uma guitarra. Companheiro de tantos palcos. Maravilhosa. Oh. Maravilhoso. E agora, braços no ar. Braços no ar. Os dois, deixa lá isso que está preso, não cai. Rabioscos a dar, vamos cantar. Está aqui a família Carteira, em força e todo inteiro. Olha os laços! Gosto muito do Tony, do Michael e do Davi, a família maravilha. Canta a vizinha empregada, a casa fica esgotada e até já canta a filha. Dançam bailarinas lá atrás, que se agarram ao rapaz e estremece a casa inteira. As mulheres todas se excitam, adoram e acreditam no grande Tony Carteira. Madeira, não ganho nenhum.
poderei sonhar como um poeta. Sou marioneta, sou marioneta. E o bordel diz-me o que faço com este braço. Se te escorraço ou se te abraço. E eu sou sempre tão obediente e tão paciente e tão reverente. Mas eu não sou gente. Não, não me puxem. Larguem-me, deixem-me. Não me prendem. Nunca deixam de puxar-me. Afinal foi tudo um sonho, uma mentira, uma ilusão. Eu quis ter um sol risonho e fiquei na escuridão. Eu não quero, não me forcem, não me obriguem a morrer. Essas mãos não têm rosto e só me fazem sofrer. Acaba de dar entrada na pista número 2 do Aeroporto Internacional, que está à venda na Portela, o Boeing 727 Maria Cavaco, da TAP, que já era Portugal, proveniente do Rio de Janeiro. Obrigada. Thank you. Os passageiros da comitiva brasileira que nos visitam integrados nas comemorações da ponte Brasil-Portugal-Portugal-Brasil vão neste momento se embarcar. Como ainda não há ponte, vieram num avião que ainda é nosso, mas que vai ser deles. Obrigada. Thank you. Pessoal, tá chegando Roberto Leal. Cheguei, cheguei, tá na terra da Maria. No cogumelo encontrei fonte da minha energia. No cogumelo encontrei fonte da minha energia. Cadê fotógrafos, minha gente? Saia da frente, seu oxigenado. Oi, sua mamalhuda. Tá chegando Fofó de Belém. Ai, obrigada, meus queridos. Aqui eu me sinto em casa. Meu pai, meu avô, o vizinho do meu avô, meus 46 gatões eram portugueses. Que é isso, Robertinho? O que é que você está fazendo de quatro? Está beijando o chão desta terra? Está pensando que é o Papa Francisco, é? Eu beijo este chão santo, este chão sagrado, este chão adorado, este chão mal lavado. A faxineira não limpou a pista, está sabendo a borracha queimada. Irmãos, companheiros, camaradas. Lula da Silva, o presidente dos mais pobres, vem para abençoar esta terra, este país de miséria, este país de tesos e de velhada reformada. Oi, presidente! Oi, Fafá! Sabe qual é o segredo do meu bem-estar e da minha juventude? É pensamento positivo e o cogumelo do tempo! Viva Melhor tá chegando a Portugal com o cogumelo do tempo! Desinibida, gente pra frente, gente sem complexo, gente louquinha por sexo. Ai, cheguei eu, a vossa Daniela Mercúrio.
Nossa, quanta gente bonita, não é? Oi, pra você também. Oi, a senhora me beija. Ai, que boa, ela nem pensa, ela beija logo e pronto, gostei. Ai, que susto, gente, não, falou ela. Ai, gostei, achei tão bonito. Oi, boa noite, tudo bem? O senhor me abraça? Dá pra levantar, já não tem jeito, o leão adormecido, gente. Nossa, gostei. Nossa, coisa que acontece. Oi, como vai, seu cabeludo? O senhor me aperta? Também não levanta. Eita, comprimidinha azul, por gentileza. Todo mundo sentando. Levanta, homem do céu. Ai, gente. Ah, coisa boa. Achei lindo. É que eu acho lindo. Todo mundo se amando. Mulher com mulher, homem com homem, cão com periquito, gato com papagaio. Todas as formas de amar são naturais, desde que seja amor. Ai, hoje soltei minha franga. Eu libertei a galinha que há em mim. Aliás, eu soltei toda a capoeira. Ô, Roberto, você tá esperando sua bagagem? Tô chegando no tapete rolante, Daniela, saco, graças gente. A Deus. Oi, Daniela! Oi. Sabe qual é o segredo do meu bem-estar e da minha juventude? Sei não. É pensamento positivo e o cogumelo do tempo. Ai, Roberto, eu comi tanto cogumelo que eu enjoei. Eu acho que você também, com essa carinha de santo e essa vozinha de pastor de igreja maná, você já papou de tudo, não é? Não. Come flor, cogumelo, brócolis. Se engana, Daniela. Eu só papo cogumelo do tempo que minha pele fica bem hidratada e meu cabelo fica bem ouro, bem macio. Cala essa boca, Robertinho. Fafá. Esse cabelo já gastou mais tinta que as notícias do mensalão do Lula. Não me fale mensalão, que me dá uma coisa ruim no meu coração. Gastar meu malão. Fafá, minha querida. Todas as minhas fãs adoram meu cabelo loiro. Tá Dilma Rousseff, presidente do Brasil, quis que eu, Roberto Leal, pintasse seus cabelos de loiro. Ah, é? E você fez o quê, seu cafajeste? E aí, Daniela, e eu pintei-los. Ah, tá sim. Certo. Você fez isso pra Dilma? E Dilma quis botar a boca no meu cogumelo do tempo e ficou com fogo no pandeiro. A bota pra quebrar, a bota aqui pra quebrar. Você, Daniela, é como a cor do ortográfico. Ah. Com bumbum bem grande e nem precisa de acento. Fala bobagem, presidente. Todo mundo precisa de acento. Ó, vê o pobre do cágado. Retiraram o acento dele e o coitado ficou cagado. Eu achei triste. Ei! Aê! Delícia! Oi, delícia! Delícia! Se você me mata, ai, se te pego, Daniela, eu fico cego. É, para com isso, seu cefalópide. Pra mim, sua lula já não pula, viu? Pula, pula! Presidente! Eu tô sentindo que você está carente. Carente. Sabe qual é o segredo do meu bem-estar e da minha juventude? Ah, de novo? É pensamento positivo e o cogumelo... O cogumelo está coberto, Roberto. Quanto tempo tenho pra matar o cogumelo? Tem cara de chinês e o cabelo é amarelo. Tira o pé do chão, gente. Eu vou às fuças da brasileira. Quem quiser venha comigo, que esgano a sapateira. Calma, pessoal! Paz, amor, coração ao alto! Ei! Meu coração é vermelho. Ei. É da cor daquele que também gostar. Tudo é garantido, até o fado eu vou cantar. Inveja, português adora Fafá, Fafá gorda, Fafá bola, Fafá mama, Fafá perna, Fafá mola. Este povo português é fantástico. Valeu! Valeu! Ai! Valeu uma porra! Meu Deus! Arrebentaram o fecho de minha mala gordurosa. Levaram minha santa, minha caixa de maquiagem, meu casaco de antigila pro show desta noite. Ah, mas graças a Deus não levaram o meu cogumelo do tempo. Se roubasse viver melhor, eu ficaria na pior. Aeromoça! Meus irmãos, meus camaradas. Fala, presidente. No ano Brasil, Portugal, Portugal, Brasil. O Brasil vai trazer pra Portugal mais artistas brasileiros. Valeu! Mais dentistas brasileiros.
Mais jogadores de futebol brasileiros. Mais manicures brasileiras. Mais menina de programa brasileiro. Mais cogumelo do tempo, liga 808, 20, 20, 20. Que é isso? 60 centos, mais toma Roberto. Dois por dia. Um ao jantar Roberto, e outro à noite, limpa os radicais. Para com essa porra, Roberto! Ui, galinha que não se cala. Lá saco pra ouvir falar do cogumelo. Ô, presidente, me desculpa, mas se o ano é Brasil, Portugal, Portugal, Brasil, o que é que Portugal vai enviar para o Brasil? Então Portugal vai enviar para o Brasil. Marisa. E depois vou eu, Marisa. E finalmente eu, Marisa, a louva a Deus do fado. Com as costas para trás e o pescoço para a frente, eu canto com esta voz de aguardente. Oi, Marisa! Oi, Marisa! Sabe qual é o segredo do meu bem-estar e da minha juventude? É pensamento positivo com o cogumelo dentro! É isso aí, meus irmãos! Deixe-me provar. Cuidado, garota! Se você ficar com o cogumelo entalado, nunca mais vai conseguir cantar um fado, tô te avisando. Ó gente da minha terra, agora é que eu percebi, ai, como a crise está na beira, como a crise está na beira. Vou-me embora daqui. Milagre, saravá! O cogumelo do tempo funciona! Velho vira novo, morto vira vivo! É mesmo, você viu, Roberto? A Amália Rodrigues ressuscitou, fugiu do panteão, provou um cogumelo e vai pirar-se de avião! Oba! Vem, vem! Samaná. Eu quero tchu, eu quero tchá. Eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchá. Pediram dinheiro a Dilma, fiado ela não paga. Ela vai comprar a TAP, avião voa pra lá. O artista brasileiro ama tanto Portugal. Quando chega diz primeiro, vem comigo carnaval. Eu quero tchu, eu quero tchá. Brasil na Copa do Mundo, Portugal tá bem no fundo. Se quer sair do buraco, volta Lula no cavalo. E vai, gente. Eu quero tchu, eu quero tchá. Eu quero tchu, tchá, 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 tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá. Eu quero tchu, tchá, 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 tchá. Vão levar.
Yeah.